que você se sente participando pela primeira vez dessa etapa aí do... na primeira etapa do Brasilzinho Ride? Vai ser uma experiência, assim. Eu sei que tá muito difícil pra você. Você falou que ontem o negócio foi pesado. A organização errou na distância da prova, sem água, sem alimentação. Então essa experiência eu tô... Sinceramente, eu acho que a gente... Talvez espero que a gente consiga sobreviver. Hoje. Com certeza. Vai ser o... Mais que uma corrida, vai ser uma etapa na sua vida. Uma etapa na minha vida. Com certeza. Estou muito emocionada de participar. Eu até me arrepiei agora. O que você espera do Brasileiro em Ride hoje, terceira etapa? Superação, vitória. É uma etapa em minha vida. Segundo dia do Brasileiro em Ride, ou Brasilzinho Ride. Tá aí, integrante nova, a Elza, Assis Naná e eu. Indo pra Trancoso agora. É isso aí, galera. Aqui não tem folga, não. Brasilzinho Ride também, pau come. Estão pensando que é fácil? E aí, Gruzão? Nossa, puxou aí. Pensei que era terça insana, velho. Hoje é segunda D ainda. Lasco. Galera do pedal, pedala mais. Hoje a gente não vai poder participar da segunda Zen. A gente está sofrendo muito aqui nesse calor, nesse mar. Mas eu deixo aí com vocês. Eu sei que vai estar bem representado aí. Ferrari, puxa aí para nós. Faz esse favor. Segura aqui. Segurando o tablet. O tablet já amassou. É tablet, segura. É? Segura, vai. Segura. Segura. Dá o rolé. Dá o rolé. Aí.